Espírito Santo. Vem sobre a minha mente, sobre o meu coração. Derrama a tua unção. Vem sobre a minha mente, sobre o meu coração. Derrama a tua unção, Espírito Santo. Sobre mim, Espírito Santo, libera. Acendei neles o fogo do vosso amor, enviai o vosso espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó oh Deus, que instruísse os, os corações e os vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de Sua consolação. Por, Por Cristo, Cristo nosso amém. Senhor. Amém. amém. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento, graças e louvores se dêem a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento, glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Bom dia, Deus abençoe você que reza conosco, que se levanta diante do Senhor de joelho para seguir aquilo que o Senhor nos ensina. Vigiai permanecei comigo pelo menos uma hora em vigília, que o Senhor nos coloque de pé diante de todas as situações da nossa vida. Sejam todos bem-vindos a Gabi Bittencourt. Deus abençoe, Gabi. Deus abençoe sua vida. Rezamos por você, pela sua saúde, pela sua família. A Aurélio Claudinho, de Nova Era. Deus abençoe, Claudinho. A Kelly Cristina, rezando conosco. A Cida Reis, Bom dia, Cida de Milson Silva, Deus abençoe a Sandra Maria, Deus abençoe Sandra, toda a sua família, a Juliene das Graças, a Geralda de Riperescaba, Deus abençoe Geralda, a Márcia Aparecida, Deus abençoe Márcia, Roseli, Deus abençoe Roseli, a Flávia Gonzaga, Claudinha Macieira, Deus abençoe Cláudia Alguiar, Deus abençoe Claudinho, Aurélia, a Kelly Dias, a Cristina Caixeta, Deus abençoe, Deus abençoe o Marcelo. A Flávia Gonzago, Valdeci José, Deus abençoe, irmão. Maria Auxiliadora Martinho. Ana Paula Bastos, Deus abençoe. Deus abençoe sua vida, toda a sua família. Lidiane Bicalho, Deus abençoe Lidiane. Deus abençoe a Marcione que então Deus abençoe Marcione. A Kátia Vieira. A Márcia Aparecida Pereira. Deus abençoe. A Maria Auxiliadora Martinho. Deus abençoe a Lourdes Werneck, Deus abençoe Lourdes, a Ludmila Reis. Bom dia, Ludmila, todos os jovens que rezam conosco, que a graça de Deus alcance a vida de cada um de vocês, a Jura Maria, Elaine Viana, Priscila Cristina, Irineia Araújo. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco, que a graça de Deus alcance cada necessidade, cada trabalho cada situação que trazemos diante do Senhor Deus abençoe Claudinho Deus abençoe Aurélia Deus abençoe o Henrique a Claudinha Deus abençoe Deus abençoe Beth Elias a Ana Clara Lopes a Maria Santos que a graça de Deus alcance cada necessidade a Marcela Cabral Deus abençoe Marcela Deus abençoe sua vida a Luzia Souza rezando conosco que a graça de Deus esteja junto de cada um de nós. Somos reunidos. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz. Livrando-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos carnais e espirituais. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ladainha de São Rafael. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, tem de piedade de nós. Jesus Cristo, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Senhor, tem de piedade de nós. Jesus Cristo ouvi-nos. Jesus Cristo ouve nos Jesus Cristo, atendei. -nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai, criador dos espíritos celestes, tem de piedade de nós. Deus Filho, redentor do mundo, Senhor de todos os Anjos. Tem de verdade de nós. Deus, Espírito Santo, vida dos anjos, tem de verdade de nós. Santíssima Trindade que sois um só Deus, glória dos santos anjos. Rogai por nós. Santa Maria Rainha dos anjos, rogai por nós. São Rafael Anjo da Saúde, rogai por nós. São Rafael um dos Sete Espíritos, são sempre diante do trono de Deus. Rogai por nós. São Rafael fiel, condutor de Tobias, e rogai por nós. São Rafael que afastais para longe os espíritos malignos, rogai por são Rafael que levai as nossas preces ao trono de Deus. Rogai por nós. São Rafael auxílio nas tribulações e angústias. Rogai por nós. São Rafael consolo nas necessidades. Rogai por nós. São Rafael defensor dos casamentos. Rogai por nós. São Rafael auxílio nos problemas entre casais. Rogai por nós. São Rafael protetor das famílias. Rogai por nós. São Rafael condutor dos filhos e auxílios dos pais. Rogai por nós. São Rafael anjo de cura e libertação. Rogai por nós. São Rafael, o terror dos espíritos infernais. Rogai por nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Rogai por nós, glorioso São Rafael. Anjo de cura, libertação e protetor das famílias. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Coloca diante São Rafael sua intenção. A intenção que você traz para esse dia de oração. Tudo aquilo que você vai viver ao longo desse dia. Coloca diante do Senhor sua casa, sua família, sua viagem, seu trabalho, seu empreendimento, sua saúde, seus filhos, seu casamento. Aqueles que vão fazer consultas hoje, Jesus, nós já te entregamos, Senhor. Todos os procedimentos médicos para aqueles que vão se submeter a procedimentos médicos. Te entregamos todos aqueles Senhor, que ao longo desse dia, Senhor, vão passar por alguma forma de tratamento, acompanhamento médico. Nós colocamos em tuas mãos, Senhor, todas as consultas. Nós te entregamos, Senhor, pelo poder do teu nome, a nossa saúde, Senhor. Saúde da nossa família, saúde dos nossos filhos. Traz paz, Jesus, a cada coração aflito. Traz alegria a cada coração triste. Renova a fé, Senhor, a confiança. Traz alívio, Senhor, diante de todo cansaço físico, diante de todo esgotamento na mente. Renova o nosso coração, Jesus. Traz saúde diante das enfermidades. Traz paz e alegria diante dos desafios da vida, Jesus. Nós colocamos as nossas intenções diante de Ti, Senhor. A recuperação pela saúde, Jesus. A recuperação pelos procedimentos médicos, Jesus. Volte sobre nós o teu olhar de bondade, Senhor. Visita aqueles, Senhor, que estão nos leitos hospitais, Jesus. Aqueles que estão enfermos, Jesus. Visita senhor aqueles que estão nos CTIs, nos UTIs, Jesus. Que o suficiência respiratória, senhor. Nós pedimos pelo poder do Teu Santo Nome, Senhor. Liberta as nossas casas, Jesus. Liberta as nossas famílias, senhor, os nossos filhos, Jesus. Volte o Teu olhar de bondade. Entregamos a vida profissional, Senhor. A nossa vida financeira, Jesus. Nós te entregamos casamento, Jesus. Entregamos nossos eleitos conjugais, a nossa família, o nosso lar. Traz paciência, traz perdão, traz superação, Jesus. Volte o teu olhar de bondade. Conduza, Senhor, a nossa vida, Jesus. Vós sois justo, Senhor. Vossos juízos são cheios de equidade. Vossa conduta é toda misericórdia, verdade e justiça. Lembrai-vos, pois, de mim, Senhor. Não leio os meus pecados e não guardeis a memória de minhas ofensas, nem da dos meus antepassados. Não está nas mãos do homem penetrar o vosso desígnio, mas só daquele que vos honra tenha certeza de que a própria vida, se for provada, será coroada, que depois da tribulação haverá libertação, e se houver sofrimento, haverá também acesso à vossa misericórdia. Porque o Senhor não se alegra com a nossa perda. Após a tempestade, mandai a bonança. Depois das lágrimas e dos gemidos, derramai alegria. Ó oh Deus de Israel, que o Senhor seja eternamente bendito. Amém. Entregamos a vida de Bete Cota rezando conosco. A vida do Elias, a Vera Mora rezando conosco, pedindo a proteção de Deus. Por ela, pela sua comadre, que o senhor dê a sabedoria. A Cátia Oliveira pedindo ao senhor a cura de toda a ansiedade, todo medo. O Luciano Luiz pedindo ao senhor que tenha misericórdia, pedindo pelo seu irmão Gilson Arthur, que está com Covid. A Cristina Alves pedindo pelo trabalho de suas mãos e por todos aqueles que enfrentam situações. A Luzia Souza pedindo pelos seus sonhos, projetos profissionais a Graça Ferreira pedindo ao Senhor pelo Celso Alexandrino, a Cátia Vieira colocando a sua necessidade, a Magda Lemos entregando a sua família, a sua vida profissional, o Valdecir José entregando sua família, seus pais, Marco e Sileia, sua irmã Lorena, sobrinha, toda a sua família, a Cátia Vieira pedindo pela cura da sua garganta, a Claudinha Macieira, pedindo por todos, a Sandra, pedindo a proteção de Deus sobre todas as situações, André Godói entregando seus projetos, a Railane, colocamos diante de Deus, Geralda, pedindo pelo padre Jefferson, a Roselica Vagnoli, pedindo por todas as gestantes e todas as mulheres que desejam a graça da maternidade. a Aline Fernandes, pedindo pelos seus filhos. A Daniela Freitas, rezando conosco. Rezemos o terço de São Rafael. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu a mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos. Na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes aos demais o demônio que atormentava Sara. Defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo um dos Sete Espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corai-nos. São Rafael Arcanjo um dos Sete Espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corai-nos. São Rafael Arcanjo um dos Sete Espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai e corai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara. Defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, Arcanjo, um dos Sete Espíritos que estão na presença de Deus. Que ai-nos, libertai-nos e corai-nos. São Rafael, Arcanjo, um dos Sete Espíritos que estão na presença de Deus. Que ai-nos, libertai-nos e corai-nos. São Rafael, Arcanjo, um dos Sete Espíritos que estão na presença de Deus. Que ai-nos, libertai-nos e corai-nos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje; perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor, que prendestes aos demachos o demônio que atormentava Sara. Defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo como era no princípio agora e sempre amém são rafael arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de deus ai nos libertai nos e corais são rafael arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de deus ai nos libertai nos e corais são rafael arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de deus ai nos libertai nos e corais Pai nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome Venha a nós o vosso reino seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus o pão nosso de cada dia nos dai hoje perdoai as nossas ofensas assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido e não nos deixeis cair em tentação mas livrai-nos do mal amém Ave Maria cheia de graça o Senhor é convosco bendita sois vós entre as mulheres Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor que prendestes e aos demachos o demônio que atormentava Sara. Defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Que ai-nos, libertai-nos e corai São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Que ai-nos, libertai-nos e corai São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e curai-nos. Pai nosso que estáis no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso, de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor. Que prendestes aos gemastes o demônio que atormentava Sara. Defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Que a... Guiai-nos, libertai-nos Guiai e, libertai e corai-nos. São Rafael Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corai -nos. São Rafael Arcanjo, dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corainos. Pai nosso que estais no céu santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos vai hoje, perdoai as nossas ofensas, Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael Arcanjo do Senhor que prendestes aos demas, o demônio que atormentava a Sara, defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma. Pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corai-nos. São Rafael, arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corai-nos. São Rafael, arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, libertai-nos e corai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus Santa Maria, Mãe de Deus Rogai por nós, pecadores Agora e na hora da nossa morte, amém Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo Como era no princípio, agora e sempre, amém São Rafael, Arcanjo do Senhor Que prendestes aos demais o demônio que atormentava Sara Defendei-nos de todos os espíritos impuros Dos males do corpo e da alma Pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre, amém. São Rafael, arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, que ai nos liberta e nos São Rafael, arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, que ai nos liberta e nos São Rafael, arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus, que ai nos e nos Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor. Que prendeste e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendendo-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma. Pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael Arcanjo um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Que ai nos libertai, nos e corais São Rafael Arcanjo um sete espíritos que estão na presença de Deus. Que ai nos libertai, nos e corais São Rafael Arcanjo um sete Espíritos que estão na presença de Deus. Guiai-nos, nos e -nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O Pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor. Que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara. Defendei-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Que ai nos libertai-nos e corai São Rafael, Arcanjo, um dos sete espíritos que estão na presença de Deus. Que ai nos libertai-nos e corai-nos. Espíritos que estão na presença de Deus, ai libertai nos libertai-nos e corai-nos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. São Rafael, arcanjo do Senhor. Que prendestes e algemastes o demônio que atormentava Sara, defendendo-nos de todos os espíritos impuros, dos males do corpo e da alma, pois grande é o nosso Deus e grande é o vosso poder. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre, amém. Oração a São Rafael Arcanjo. São Rafael Arcanjo, sede o nosso guia na estrada da vida, defendei me contra toda espécie de ação do demônio. Pelo poder de Deus, subjugai todos os espíritos impuros. Libertai e afastai de mim minha família toda tentação, infestação, opressão e ação dos anjos decaídos. Alcançai de Deus a cura de toda a enfermidade do corpo e da alma, e apresentai diante do trono de Deus as minhas orações. Glórias ao Amém. Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glorioso Arcanjo São Rafael. Celeste Mensageiro destinado por Deus, para nos servir de guia na peregrinação desta vida, para nos defender contra as ciladas do demônio, para curar as enfermidades de nossa alma e do nosso corpo. Nós invocamos vossa poderosa intercessão, seguro de que alcançareis por nós e nossas famílias aquelas graças singulares que dispensastes na Santa Casa de Tobias. Bem sabeis, piedoso arcanjo. Que a nossa viagem do tempo à eternidade é cercada de perigos, e que o demônio, como leão rugindo, persegue-nos para causar profundas feridas em nossas almas, até apagar nelas, se for possível, a luz salvadora da fé. Vem depois em nosso auxílio e dignais ser nosso inseparável companheiro. Dirigir os nossos passos ao caminho dos mandamentos divinos, fazendo com que os nossos olhos estejam sempre abertos ao sol da verdade. Procurando os remédios mais eficazes para curar e encher de fervor o nosso Espírito, ensinai-nos o poderoso Arcanjo, a vencer Satanás com as armas poderosas da oração, da vigilância e da mortificação dos nossos sentidos, consolidai em nossas famílias o reinado da fé, a prática constante da piedade, o espírito de união e o exercício da santa caridade, em favor dos pobres e dos nossos queridos mortos a fim de que eles recebam do céu abundantes bênçãos que, por mediação vós, derramou Deus sobre o lar de Tobias. Não nos abandoneis, pois, ó Santo Arcanjo, vigiai sempre ao nosso lado, para que os nossos passos sejam sustentados por vós. Nosso Senhor Deus Todo-Poderoso, há-nos confiado o vosso amparo, para que seja o nosso guia neste desterro, nosso consultor nas dúvidas, nosso médico nas enfermidades. Coroai, vossa sobra de amigo, fiel e condutor seguro, acompanhando as nossas almas até deixar nos braços o Criador para amá-lo eternamente. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento. Ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santo Anjo do Senhor. Meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarde, me governe, me ilumine. Amém. Volte o seu olhar para Jesus sacramentado e coloque diante dele as intenções pela saúde, pela sua saúde, pela saúde da sua família, pela saúde dos seus, pela saúde dos seus filhos. Coloca agora diante do Senhor tudo aquilo que você vive na sua saúde, as situações que você tem enfrentado. Coloca agora diante do Senhor, se você traz alguma enfermidade. Peça ao Senhor a graça, a graça da superação, a graça da cura, a graça de ser livre, de ser mudado esse diagnóstico. Entrega diante do Senhor todas as consultas que você vai fazer, os lugares onde você vai estar hoje, a viagem, aqueles que vão viajar, entrega nas mãos do Senhor. Peço, ao Senhor agora a proteção pela sua saúde. Nós entregamos todas as enfermidades, de modo especial nós rezamos pela nossa saúde física, pela nossa saúde emocional, pela nossa saúde espiritual. E pedimos ao Senhor que alcance cada necessidade que trazemos. Que São Rafael interceda por nós, como intercedeu pela casa de Tobias, pela vida de Sara, pela cura de Tobit. Nós pedimos ao Senhor que manifeste pela presença de São Rafael a cura das nossas enfermidades, as enfermidades daqueles que nós amamos, as enfermidades daqueles que fazem parte da nossa família. Nós pedimos ao Senhor que venha curar, nós pedimos ao Senhor que venha levantar, nós pedimos ao Senhor que venha trazer um diagnóstico novo, que venha conduzir todas as coisas. Nós colocamos as mãos do Senhor à nossa saúde.

Nós pedimos a misericórdia do Senhor, todas as pessoas que viram situações de fraturas, todas as pessoas que precisam ser recuperadas das sequelas de tombos, das sequelas que trazem por causa do diagnóstico do coronavírus, das sequelas de procedimentos cirúrgicos, de procedimentos médicos. Nós pedimos ao Senhor agora que venha tocar, que venha curar, que Ele venha alcançar cada necessidade, cada situação que trazemos, venha tirar todos os medos, Toda ansiedade, toda crise de pânico, que o Senhor venha curar, toda insônia, nós pedimos ao Senhor a cura física, que Ele manifeste uma unção de cura física sobre nós, sobre a nossa vida, porque nós queremos o poder de Deus de mudar todas as coisas. Nós colocamos tudo nas mãos do Senhor e pedimos a cura física, por cada um de nós, pelas nossas famílias, pelos nossos filhos, por aqueles que hoje precisam, por aqueles que agonizam. Misericórdia, Jesus, Salmo 90. Você que habita o amparo do Altíssimo e vive a sombra do Onipotente, diga Javé, o meu refúgio, minha fortaleza, meu Deus, eu confio em Ti. Ele livrará você do laço do caçador e da peste da destruidora. Ele cobrirá com suas penas e debaixo de suas asas você se refugiará. O braço dele é escudo e armadura. Você não temerá o terror da noite, nem a flecha que voa de dia. Nem a epidemia que caminha nas trevas, nem a peste que devasta o meio-dia. Caiam mil -me ao seu lado, dez mil à sua direita, você nada atingirá. Basta que você olhe com seus próprios olhos para ver os salários dos injustos, porque você fez Javé o seu refúgio. Tomou o Altíssimo como defensor. A desgraça jamais o atingirá, e praga nenhuma vai chegar à sua tenda, pois Ele ordenou os seus anjos que guardem você em seus caminhos. Eles o levarão nas mãos para que seu pé não tropece numa pedra. Você caminhará sobre cobras e víboras, pisará leões e dragões. Eu livrarei porque a mim se apegou e o protegerei, pois conhece meu nome. Ele me invocará e eu responderei, na angústia estarei com ele. Eu livrarei e glorificarei e vou saciá-lo de longos dias. Ele farei ver a minha salvação. Em nome de Jesus Cristo, nosso Deus e Senhor com a intercessão da Imaculada Virgem Maria, Mãe de Deus, de São Miguel, de São Rafael, dos santos apóstolos Pedro e Paulo, de São Padre Pio, e de todos os santos apoiados na autoridade sagrada da Santa Igreja Católica, nós empreendemos com confiança as batalhas para afastar os ataques e as emboscadas do demônio. Levanta-se, Senhor, e sejam dispersos seus inimigos. Fujam diante deles aqueles que o odeiam. Desvanece como se desvanece o fumo, como se derrete a cera ao fogo. Assim pereçam os pecadores diante da face de Deus. Eis a cruz o Senhor. Fugir, Fugi, potências, potências, Fugi, potências inimigas. Eis a cruz o Senhor. Fugir, potências inimigas. Eis a cruz o Senhor. Fugir, potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, o descendente de Davi. Venha a nós, Senhor, a vossa misericórdia, pois em vós nós esperamos. Antes de rezarmos o exorcismo do Papa Leão XIII, levanta as suas mãos sobre a sua casa agora e abençoe a sua casa agora em nome de Jesus. Peça ao Senhor agora que o Espírito Santo percorra cada cômodo da sua casa. Peço Espírito Santo, agora que se levante diante da sua família, diante do seu lar. Peça agora em nome de Jesus, que o Espírito Santo que conhece todas as coisas, vá retirando tudo aquilo que não vem de Deus de dentro da sua casa. Peço o Espírito Santo, agora que passe em revista a sua casa, que caminhe agora dentro da sua casa, que visite cada cômodo, cada um dos seus e liberte. Que o Espírito Santo que é luz, que é vida, Traga a vida dentro da sua casa, que o Espírito Santo traga a saúde dentro da sua casa, que o Espírito Santo traga a libertação dentro da sua casa. Em nome de Jesus Cristo, agora, de mãos erguidas, ordene em nome do Senhor, que tudo aquilo que não vem de Deus bata em retirada, que tudo aquilo que não vem de Deus seja retirado, que tudo aquilo que não vem de Deus seja silenciado. Que tudo aquilo que não vem de Deus caia por terra agora peço ao senhor que liberte a sua casa de todo jugo espiritual peço ao senhor que liberte a sua casa agora de toda presença espiritual peço ao senhor agora que manifeste o teu poder sobre o seu lar sobre a sua família sobre a sua casa sobre o seu leito conjugal e tudo aquilo que não vem de deus nós repreendemos em nome de jesus nós proclamamos é livre a nossa casa nós proclamamos é livre a nossa família nós proclamamos que é livre os nossos casamentos É livre a vida dos nossos filhos E pedimos ao Senhor que manifeste a tua glória Manifeste o teu poder, a tua presença sobre cada casa Tudo aquilo que não vem de Deus Bata em retirada, caia por terra todo alinhamento de origem espiritual todo obstáculo de origem espiritual seja desfeito agora em nome de jesus cristo todas as palavras malditas e lançadas proclamadas nós anulamos agora em nome do senhor Toda palavra, sentimento, desejo de infelicidade, de incapacidade, de paralisação, seja quebrado agora em nome de Jesus. Todos os desejos, sentimentos, atos para tentar te parar, para tentar parar os seus projetos, os seus sonhos, a sua família, seja quebrado agora em nome de Jesus. Toda palavra proclamada de miséria, de injustiça, de incapacidade, de sofrimento, nós repreendemos em nome de Jesus. Jesus, tudo aquilo que se levanta com sentimento de ódio, de revolta, de destruição, de vingança, nós repreendemos em nome de Jesus, nós proclamamos livre a nossa casa, nós proclamamos livre a nossa família de toda influência de Satanás, nós repreendemos agora. Toda forma de presença, toda opressão, toda obsessão, toda infestação, toda contaminação, nós repreendemos em nome do Senhor. E proclamamos livre de todo vício, livre de todo sentimento, pensamento, desejo obsessivos. Livre de todo pensamento de morto, de sentimento de morte, de sentimento de fracasso, de incapacidade, de fraqueza espiritual, de jugo espiritual, de doença espiritual. Te livre, o Senhor, de tudo aquilo que não vem de Deus. Nós somos livres, Senhor, pelo poder do teu nome. Nós te exorcizamos, espírito imundo, potência satânica, invasão do inimigo infernal legião, reunião ou diabólica, e não pela virtude de nosso Senhor Jesus Cristo, seja expulso da igreja de Deus, das almas criadas em imagem de Deus, e resgatada pelo precioso sangue do divino Cordeiro. Desde este momento não te atrevas mais, pérfida serpente, a enganar o gênero humano, a perseguir a igreja de Deus, sacudir e joelhar como trigos e eleitos de Deus. Manda-te o Deus Altíssimo. A qual, na tua grande soberba, presumes ainda ser semelhante, ele que deseja que todos os homens se salve e a verdade, manda-te o Deus Pai, manda-te o Deus Filho, manda-te o Deus Espírito Santo, manda-te o Cristo, Verbo Eterno de Deus, feito carne, ele que, para a salvação de nossa progenie perdida por sua inveja, se humilhou e tornou obediente até a morte, ele que edificou sua igreja sob a pedra firme. E prometeu que as portas do inferno não prevaleceriam jamais contra ela, querendo permanecer com ela todos os dias até o fim do mundo. Manda-te o sinal sagrado da cruz e a virtude de todos os mistérios de nossa fé cristã. Manda-te a poderosa mãe de Deus, a Virgem Maria, que desde o primeiro instante de sua imaculada conceição, pela sua humildade, esmagou tua cabeça orgulhosa. Manda-te a fé dos santos apóstolos Pedro e Paulo e dos outros apóstolos. Manda-te o sangue dos mártires e a piedosa intercessão de todos os santos e santas. Então, dragão amaldiçoado e toda a legião diabólica, nós te conjuramos pelo Deus vivo, pelo Deus verdadeiro, pelo Deus santo, pelo Deus que tanto amou o mundo e deu o seu filho único para quem crê nele não pereça, mas tenha a vida eterna. Cessa de enganar as criaturas humanas. Cessa de derramar sobre elas o veneno da condenação eterna. Cessa de danificar a igreja e armar laços à sua liberdade. Vai-te, Satanás, inventor e mestre de enganos. Inimigo da salvação dos homens, cede lugar a Cristo, em quem não encontraste nada de tuas obras. Cede lugar à igreja, na santa, católica, apostólica, que o próprio Cristo adquiriu com preço do teu sangue. Humilha-te sob a poderosa mão de Deus, treme e foge da invocação feita por nós, do santo e terrível nome de Jesus que faz tremer os infernos. A quem as potestades estão, os dobrimistas, a quem os querubins, serafins louvam sem -se cessar, dizendo: Santo, Santo é o Senhor Deus o Universo, céus e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus o Universo, céus e a terra proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Eis a cruz do Senhor. Fugir, potências inimigas. Eis a cruz, o Senhor. Fugir, potências inimigas. Eis a cruz, o Senhor. Fugir, potências inimigas. Venceu o leão da tribo de Judá, o filho de Davi. O Senhor Jesus Cristo esteja junto de nós para nos defender, dentro de nós para nos conservar, à frente de nós para nos guiar, atrás de nós para nos guardar, sobre nós para nos abençoar. Ele que com o Pai e o Espírito Santo vive e reina pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Deus do céu, Deus da terra, Deus dos anjos, Deus dos arcanjos, Deus dos patriarcas, Deus dos profetas, Deus dos apóstolos, Deus dos mártires, Deus dos confessores, Deus das virgens, Deus que tendes o poder de dar a vida depois da morte. O repouso depois do trabalho, porque não outro Deus senão vós, e não pode haver outra não ser vós, o Criador de todas as coisas visíveis e invisíveis, cujo reino não terá fim. Com humildade suplicamos que a vossa gloriosa majestade se digne nos livrar-nos poderosamente, guardar-nos sãos e salvos de todo o poder, laço, mentira e malvadez dos espíritos infernais, por Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Das emboscadas o demônio. Livrai nos senhor. Das emboscadas, o demônio. Livrai-nos, Senhor. Das emboscadas, o demônio. Livrai-nos, Senhor. Dignai-vos conceder a vossa igreja segurança e liberdade para vos servir. Dignai-vos humilhar os inimigos da Santa Igreja. Nós os suplicamos, escutai-nos, Senhor. Rezemos pela nossa família pedindo a bênção. Visitai, Senhor, esta morada. Visitai, Senhor, essa morada. E afastai dela. E afastai dela. Aciladas do inimigo. Aciladas do inimigo. Habitem nela os vossos santos anjos. Habitem nela os vossos santos e anjos. E nos guardem em paz. E nos guardem em paz. E a vossa bênção esteja sempre conosco. E a vossa bênção esteja sempre conosco. Amém. Amém. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso filho que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Pega a sua água, vamos dar bênção sobre a água. Senhor Jesus Cristo, nós colocamos em tuas mãos, Senhor, essa água, a criatura vossa. Pedimos que venha sobre ela a vossa bênção, dignai-vos exorcizar, abençoar e santificar, para que todos aqueles que beberem sejam regenerados da saúde do corpo e da alma e do espírito. E que tudo aquilo que não vem de ti seja retirado nos ambientes onde for perdido com essa água. Abençoar e exorcizar essa água, Jesus, em nome do Pai, do Filho do Espírito Santo. Amém. Volte seu olhar para Jesus para recebermos a bênção do Senhor. Coloque diante dele a sua necessidade, a sua intenção para esse dia, tudo aquilo que você vai viver ao longo desse dia. Peça a presença do Senhor. Peça ao Senhor que santifique o seu dia, que guarde a sua saúde, a saúde da sua família. Nós entregamos todos aqueles que nos pedem orações, entregamos a saúde da Clarinha, entregamos todas as crianças enfermas, os nossos filhos. Pedimos ao Senhor uma mudança de todo o diagnóstico, todas as pessoas fazem mudiálise, quimioterapia. Nós clamamos a misericórdia do Senhor, as pessoas que precisam de libertação, as pessoas que precisam da intervenção de Deus nesse dia. Que venha a bênção de Deus sobre nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Deus abençoe Vanessa Pantusa, Magda Lemos, Claudinho e Aurélia. Deus abençoe a Claudinho e Henrique. Deus abençoe a Kelly Cristina, a Leca Nunes. Deus abençoe a Fran, Deus abençoe Samuel. Deus abençoe todos aqueles que rezam conosco, a Beth Elias, Edmilson Silva. Deus abençoe a Gabi e o Lio. A Márcia Pereiro, que Deus abençoe. Ana Rita Madeira, Flávia Gonzaga, Cátia Vieira, Cidio Toninho, Gleide e Arthur, Deus abençoe. Que a graça de Deus nos guarde, nos proteja, que tenhamos um dia abençoado. Não esqueça, tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Saúde, paz, fica com Deus. Vem sobre nós, Espírito Santo de Deus. Fica com Deus, saúde e paz.